Salve galera, beleza? Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem? E olha aí galera, hoje mais um vídeo aí, hoje trazendo aí mais uma partida aí do campeonato do canal do meu amigo DR18Gamer, galera. DR18Gamer promovendo um campeonato aí muito bacana também no canal dele. E estamos na segunda partida aí, galera. Grupo C. Grupo C. Só jogamos a primeira partida e ganhamos aí do amigo Casa Nostra aí de 2 a 1, se eu não me engano, não me lembro muito bem. E agora estamos aí na segunda partida, são apenas jogos de ida, então é um campeonato bem tiro curto mesmo. 32 participantes aí, 8 grupos de 4. E hoje vamos enfrentar o amigo aí Fernando Silva, galera, inscrito aí do meu amigo DR18. Ele vem de Chelsea aí, nós vamos de Real Madrid, né? Vamos de Real Madrid. E vamos ver aí, porque se a gente ganhar, a gente tá praticamente aí com a classificação garantida, né? Então, tomara que a gente consiga ganhar essa partida aí. Não vai ser fácil, galera. Não vai ser fácil, mas vamos fazer o possível aí para conseguir, né, galera? Desde já aí, então, pedir para vocês deixar o like, se inscrever no canal se ainda não são inscritos. E se inscrever também no canal do meu amigo DR18Gamer, galera. Estou deixando o link do canal dele aí na descrição, galera. DR18Gamer é um canal de PES muito top, galera. Muito top é o canal do amigo. Se inscrevam no canal dele aí que com certeza aí vocês não vão se arrepender, meus amigos. Beleza? Aqui não tem muita coisa para mexer, ó. Vou jogar aí com o time assim mesmo. Deixa eu trocar aqui o Varane pelo Ramos. Aí eu vou jogar com o time assim mesmo, num 4-3-3 bem simples. Ele tá mexendo no time ainda. Ah, vamos lá. Liberou o jogo aí, galera. Precisamos vencer, né, galera? A conversa é a seguinte. Precisamos vencer o jogo. Nem olhei as estatísticas do cara. Olha que mancada, mano. Nem olhei as estatísticas do amigo. Mas tudo bem, vamos lá. Vamos fazer o nosso futebol aí, tentar ganhar essa partida. Jogo aí no Santiago Bernabéu, Real Madrid, Chelsea. E rolou o melão, galera. Rolou o melão. Vamos lá. Boa sorte pra gente. Boa sorte pro amigo aí também, que vence o melhor. E tamo junto, vamos lá. Galera, se eu não narrar muito o jogo é porque estou prestando atenção, beleza? É porque eu estarei prestando atenção aí na. No jogo e Morata já quase ali finaliza a primeira. O amigo ali afastou. Vim com alguns jogadores meio que fundamentais no meu time aí com a seta ruim. Mas faz parte, né? Faz parte. O Casemiro veio ruim. O Modric veio ruim. Quase que o Bale passa essa Ele chegou a ver a bola bola. passando por toda a defesa. Conseguiu chegar, mas na hora da conclusão, meu Deus. Olha a enfiada de Vem, bola Pepe. atrás da zaga. Isso. Varane. Isso. A Danilo. Isso não. Isso não. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Lá. Isso. No Álvaro Morata. Sensacional passe, hein? Pois a bola Batida caiu. pra fora. Amigo aí Saída chegou de com bola, perigo acabou aí. dando sorte. Bom lance aí do Uma amigo aí. chance já foi perdida. O caminho é por aí. Com o azar. Vamos lá. Essa ele tentou mandar lá pra frente. Boa bola pro Tem que Ronaldo. abrir a jogada na esquerda. Marcelo Isso, meteu meu pelo alto garoto. só pra confundir a zaga. Vem, B. Ah, B. Mandou Eu de era só dar o longe pra balãozinho área. ali, meu filho. Menino marca bem, hein? Cross. Dá pra perceber que o menino marca muito bem. Passa aqui, Ramos. Lá vem a bola Lá vem o pra área. cross, passou Ele pelo tentou o Ronaldo. cruzamento, mas não pegou legal e errou. Ninguém meteu a cabeça na bola ali pra dentro. 0-0 o placar por enquanto. Vamos, Marcelo. Isso. Que Lá. bola Isso, meu metida na garoto. ponta, hein? Ronaldo tem espaço para atacar. Marcelo. Marcelo cruza. Morata! Tira O amigo dali a não dá zaga. espaço pelo meio. Só temos espaço pela lateral, hein? Meio.
cruza. Morata chegou! Finalmente conseguimos acertar o cruzamento aí. 1-0. Procura espaço por um lado, procura espaço pelo outro. Não acha? Agora que acha. Morata subiu sozinho ali. Cruzamento do Sérgio Ramos. Hoje fazendo a lateral direita ali no nosso time. 1-0 aí. Vamos lá, Marcelo. Cross. Ah, Ramos Rodrigues. Ramos Rodrigues não podia ter perdido essa bola. Ele é uma parede, amigo. William. Tem que marcar, tem que marcar. Isso, meu garoto. Ravaiela pela lateral. Vem. Bom passe, abriu o jogo pela lateral. Ravaiela pela lateral. Time dele bem fechado, galera. Então, tipo, difícil demais entrar na zaga dele. Essa é perigosa. Que vacilo, velho! Nossa, que vacilo, mano! O cara... Pô, bicho, ele podia fazer isso não, doido. Amigo empatou o jogo aí. Vamos lá. Espiricueta marcando ali o Bale ali. Implacável. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Eu precisava que você passasse, né, ô Marcelo? Porque senão você complica, bicho. Olha lá, Cristiano Ronaldo. Aqui, aqui. Aí não tem espaço, bicho. Agora é com o Rodrigues. Ronaldo. Ah! Caramba, mano. Cortou, atirou a bola do pé do meu jogador ali, bicho. William tentou jogar dentro da área. Essa bola é do Varane, hein? De lançamento, hein? Essa bola era pro Varane, filho. Ô, Varane. Ô, Varane. Pelo amor de Deus, meu lindo. Vamos afastar essa bolinha aí, meu querido. Vai, Ramos. Sua. Só sua. Isso. Isso, né? Isso. Deita mesmo pra tocar a bola. Deita. Recupera a bola. O Chelsea trabalhando bem a bola. Muito bem. Essa bola passa, amigo. Essa bola passa, amigo. Mas é mais bacana esse jogo de triangulação, de movimentação, de nossa, saiu com bola tudo. Não é aquele balão pra frente, aquele bumba meu boi desenfreado, balão, uma quermesse no futebol. Eu gosto de futebol assim, bem jogado, com a bola bem trabalhada. Que bola! Ah, goleirão. Sua. Isso, meu garoto. Manda lá no Ronaldo. Davi Luiz tá marcando o Ronaldo, né? Danilo passou pra frente. Boa bola, meu garoto. Agora é com o Ronaldo. Dá no bumbum. Pegou, desviou. Bateu bem. Chutando a é, galera. Pelo meio não tá, tá fácil, não. Pelo meio não tá fácil, não, galera. Só consegue alguma coisa pelas pontas. Pelo meio tá bem fechado ali. Marcação bem forte ali no meu atacante. Então, 1-1 é o placar do primeiro tempo. Vamos lá. Jogamos aí bem aí. O menino também jogou muito bem, galera. O jogo. A gente ficou com mais com a posse. Ele ficou. Ele aproveitou a chance que ele teve ali com o Costa. Vamos ver se tem alguma coisa pra fazer aqui. Contra-ataque, passe curto, centro. Vamos mandar pra ampla. Flexível. Retranca campo. Beleza. Vamos pro segundo tempo. O amigo vai mexer em mais alguma coisa aqui. Fazer um negócio aqui também. Pivô de contra-ataque. Por meio aqui de pivô. Quem é que tá marcando quem aqui? As Pelicueta no Bale, o Cahill deve estar no Morata e o Cristiano Ronaldo, o Davi Luiz. Ele tá jogando sem lateral de um lado ali. Beleza, 1-1. Bom jogo aí no primeiro tempo. Jogo bem jogado, bem estudado. Aliás, muito parecido com o nosso primeiro jogo.
Tem um amigo lá, o Casanostra, muito bom jogador também. Aspilicueta. Costa. Inteligente Só a jogada goleirão. do garoto. Isso. Lá no Ronaldo. Boa. Ah, se essa bola Contra-ataque passa, precioso, os caras jogaram amigo. fora. Bola para dentro da área. Sua Pepe. William faz um longo Do Pepe essa lançamento. bola. Isso. Rodrigues. Isso. Isso. Lá no Gostei, meio. gostei da Isso, meu sacada garoto. enfiada por baixo. Vai, meio. Vai, meio. Vai, meio. Olha Vai, aí, uma meio. grande Do chance Ronaldo. agora. Meio! Jogou pro lado em que estava Mano, virado e era o com Davi os Luiz que homens da tava ali, casa. velho. Se fosse um mais baixinho, tinha Avança. ganho. Costa. Que espetáculo Inclusive, de muito lançamento. inteligente da parte do amigo colocar o A Davi Luiz defesa ali pra está marcar toda o aberta Cristiano para aquele Ronaldo. lado. Apesar do escanteio, foi um corte Olha, inteligente da escanteio pro defesa. amigo. Hazard bateu o escanteio Vem! curto Isso! demais. Que belo lançamento. Será? Será? Zuma. Zuma Bola que bem tava aqui, colocada, mano. cortou a bola. Kerr. Um passe Ah rasteirinho para o não, ah goleiro. não, ah não, ah não, ah não! Pra fora, Meteu no meio da mano! defesa. Pra fora! Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A defesa teve sorte porque estava Boa! mal posicionada. Tem dois na marcação ali do Morata ali, pelo que eu vi pelo desenho do mapa ali. Danilo. Danilo. Vem. Marcação à distância dos Não erra o adversários. Dá passe para não, filho. discutir. Como assim? Eu acho que É que você chama. não pode dar espaço para o cara pensar, nem Isso. pensar em respirar, Isso. né? Então, se você deixa muita Isso. distância sem dar o bote, o cara pode criar Isso. alguma coisa. A não ser que o cara seja ruim, aí a natureza cuida Isso. dele. Não pode deixar o cara Morata com liberdade. Busca pegou o o bote. Courtois, Que mano. Ficamos defesaço do goleiro. passando de um lado pro outro, Goleirão de um lado só pro viu os outro da companheiros área. de defesa que bobearam no Courtois lance. chegou ali. Acabou com a minha festa, bicho. Nossa, o gol do Morata ali. Sérgio Ramos Subiu alto, sozinho. tocou Pegou, de mano. cabeça. Pegou o Courtois de Uma novo, defesa mano. Courtois é o espetacular. tipo de goleiro que Esse é o ganha goleiro que eu jogo, gostaria mano. de ter no meu time. Que defesa. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Cristiano Ronaldo vai Salvou subir! a equipe Pegou o da goleiro! defesa. Cristiano Ronaldo! Desempatou a pelada. Esse foi para esfriar de vez Desempatou o a adversário. pelada. Boa, meu garoto, Eles boa! agora ganham 2 um a gol. 1. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. A cada 100 oportunidades, Não ele deixa marca cruzar, umas não deixa 103. cruzar, não deixa cruzar, não deixa Costa. cruzar, não deixa cruzar. Olha, não entrou por um milímetro essa bola. Não deixa cruzar. Foi um passe curto, não deu para aproveitar. Hazard cruza. Varane, monstro. Fez o passe por entre o Nossa, ele zagueiro. acertou essa bola. Ainda bem que ele dominou errado, Mostrou bicho. vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais Entendeu? nada. Aqui. Rodrigues. Aqui. Aqui no Acerta, passa Morata. pelo chão, Isso. dificulta a defesa. Isso, Belíssima será que vai bola pelo chegar? alto. Chegou! Cristiano Chegou! Ronaldo! Golaço! Contra-ataque mortal! Contra-ataque Fantasioso! mortal Importante lembrar. do Real Madrid, Ficou galera. cara a Agora é a hora de cara dar com o aquela goleiro e recuada não perdeu. monstra no O time, goleiro né? até saiu bem, mas o cara foi melhor no mano a mano. Agora é aquela hora que a gente dá uma recuada no Hoje ele já time. marcou dois. Vem mais por aí. Agora é a hora que a gente. Coloca o menino Sérgio Ramos aqui. Puxa o Danilão pra cá. O Kroos fica aqui, ó. A gente recua aqui um pouquinho o meio também. Maravilha. Maravilha. Tá mexendo o time aí, tá colocando um monte de atacante, bicho. Deve ter ficado bravo com o Davi Luiz, que o Davi Luiz deixou aquela bola passar por cima ali dele. É isso aí, agora é a hora que a gente aí só administrar a vitória aí, ó. Já estamos com 70 minutos. O amigo ainda tá mexendo do time aí, vai abrir mão aí do
Vou voltar a atacar pelo meio, bicho. Contra-ataque curto. Longo. Longo pelo meio, mano. Contra-ataque, passe curto, passe longo pelo meio. E aí, amigão? Vamos? Vamos, meu amigo. Vamos, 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 vamos. Aí, galera. 3-1. Jogo duro, hein? Jogo duro. Não foi fácil achar os espaços aí no ataque do amigo aí. Mas conseguimos aí abrir uma vantagem de 2 gols. Agora administrar. Agora é só administrar essa vitória aí. Fábregas. O amigo tocando a bola atrás ali. Gostei dessa boa enfiada por baixo. Boa. Boa. Ele até que pensou bem boa na jogada, mas boa a execução não foi boa, não. Boa. Boa bola pro James Rodrigues, meu amigo. Boa bola pro James Rodrigues. Pegou o goleiro, mano. Fui querer encobrir ele. Me lasquei. Me lasquei. Bela defesa do goleiro. Não era fácil, não. O goleiro, na hora que eu vi, já tava muito em cima. E aí ficou difícil desviar. Rodrigues. Morata. Meteu o bico lá pra frente. Costa. Despachou lá pra frente. Gostei, passinho manual certinho pro Morata, mano. Olha só que vai, Morata, você não vai perder esse gol, não, né, Pi? Nossa, que porrada, bicho. Cê é louco. Eu pensei que essa bola ia na lua na hora que ela saiu do pé do Morata, mano. Pensei que ia na lua, mano. Passinho manual ali do Cristiano Ronaldo. Fez a diferença, hein? De novo. De novo, de novo, de novo, de novo, de novo, de novo. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contra-golpe perfeito. Nossa, me enfeitei demais a jogada, bicho. Era pra ter chegado e batido de novo. 3 gols de diferença. William, ele deu um chute forte pra frente. Bateu pra frente. Ah, Varane, não, dá o bote, Varane, dá o bote, Danilo. Caramba, mano, os caras cercando a bola. Tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Isso aí, joga na direita que pode. Ô, louco, B, tá mortão, hein, bicho, pelo amor de Deus, hein. William, mandou ali, pela esquerda. Tomou a bola boa na hora certa. Um lançamento comprido. Não, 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 golaço. Gol! Marcelo ali. Pelo amor de Deus, hein, Marcelo? Pelo amor de Deus, hein? Desse jeito, não tinha como perder o gol. Ficou fácil demais. Pelo amor de Deus, hein? Você acha que ele ia errar? Claro que não. Que massa. Conseguiu esse gol. Vamos ver. Cristiano Ronaldo! Pegou o zagueiro ali, afastou. Vamos dar essa bola na pequena área. Vamos lá. Só guardar Pepinho. O passe por entre ah, o zagueiro. Saiu de novo. Ah, muito forte. Será que é muito forte? Vamos. Pepe. Olha só esse cruzamento. Rasteirinho, rasteirinho. Bate. Acabar o jogo. Não vai, não? Hazard. Ô, juizão. Fim de jogo, galera. 4-2 aí. Parabéns aí ao amigo Fernando aí. Jogou muito bem. Jogou muito bem. Segunda vitória. Eu acho que a gente tá classificado, né? 6 pontos aí de 3 partidas possíveis. Tá aí, galera. Ó. 54% de posse. 10 chutes ao gol aí contra 4, 6 dele, né? Maravilha. Olha o Bale. O Bale foi mal no jogo, hein? Nota 5, galera. Nota 5 aí. Aí beleza, galera, ó, então esse foi mais um jogo aí do campeonato do mano DR18Gamer, galera. Pra quem puder dar uma moral pro amigo lá, se inscrever no canal dele, o link tá aí na descrição. Agradeço demais, beleza, galera? Então é isso, também deixa um like nesse vídeo aí, se inscreve no canal se tá chegando agora aí, beleza? E tamo junto então, galera, até o próximo vídeo aí, um abraço, valeu, falou!